que vem para abrir a última volta. Líder de ponta a ponta na pista de Curitiba, só não liderou aqueles metros do mergulho da tentativa de ultrapassagem do Tom Valle. Mas o Tom Valle passou direto, o Silvio restabeleceu a liderança dele, tem 4 segundos e um décimo de vantagem para administrar nesses últimos 3.695 metros. Tá aí o Billy, a menos de meio segundo do Carlos Ambrosio, para disputar também na última volta esta segunda posição na prova. E a briga pela vitória, lá na 3.8, 1.24.22 a 1.23.86, foi o confronto da volta anterior. Passa aqui o Guilherme Reichel, que é o quinto colocado geral. Totaro vem embutido na traseira do carro do Chico Horta, você vê. Totaro do carro número 45, pra cima do Chico Horta, descontou mais um pouquinho, descontou mais 2 décimos de segundo. Totaro vai tentar o mergulho lá ao fim da reta, é a última volta de corrida. Silvio de Barros liderando de ponta a ponta a primeira etapa do Porsche Império GT3 Cup. Aí o Silvio, já contornando a curva do Pinheirinho, agora é marcha pra cima. Uma aliviada no pé ali no S de baixa, a frenagem, mais uma redução de marcha, e aí é partir pro abraço, partir pra vitória na abertura do campeonato. Ele encara a primeira do S de alta, agora a segunda. Só mais uma frenagem, só mais uma redução de marcha e só mais uma curva. A curva da vitória à direita. Nesse instante é mais curva da vitória do que nunca. Vai tomando o Silvio de Barros a curva zero. Vai ganhar a reta de chegada. Já vai ver de longe bandeira quadriculada. Vai abrir como líder do campeonato a temporada 2018 do Porsche Império GT3 Cup. Já vem comemorando pela reta de chegada. Na manobra de zigue-zague, Silvio de Barros. A primeira dele no Porsche Império GT3 Cup. Passa o Carlos Ambrosio na segunda posição, passa o Maurício Billy em terceiro. Adalberto Batista vai ser o quarto, eu quero ver a briga pela vitória lá na 3.8, é essa briga aí. O Totaro não desiste, é a última volta e não tem diferença entre eles. Chegou de vez o Totaro, pode tentar o mergulho agora. Ele põe por dentro, mostra a frente do carro para o espelho retrovisor do Chico Horta, que contorna a curva da vitória à frente do Totaro. Será que eles vão decidir essa ultrapassagem aqui na linha de chegada? Haja coração, é reta de chegada. Vem por dentro o Chico Horta. Vem zigue-zagueando, tenta por dentro o Totaro. Eles vão passar lado a lado. O Chico Horta fica com a vitória na primeira etapa. Passa o Paulo Totaro na segunda posição, a um décimo de segundo na classe 3.8. Vem o Patrick Schuatt para ser o terceiro colocado. Vai para o pódio na estreia. O Patrick Schuatt, Chico Horta do carro número 77. Fica com a vitória na classe 3.8, numa corrida sensacional, num ataque sensacional do Paulo Totaro. E aí o Silvio de Barros mandou no fim de semana.